ficou de bom tamanho, e de bom tamanho ficaria se nós tivéssemos vencido o jogo. E eu acho que, mesmo com 10 jogadores, nós poderíamos ter vencido o jogo, né? Ele expulsou o Kleber, né, numa jogada normal. Eu acho que o Kleber não merecia ser expulso. Ele tinha que, logo no início do jogo, expulsar o Kleber. Todo mundo sabe como é que o Kleber é, né? O Kleber deu uma cotovelada no garoto. Ele tinha que expulsar. Tinha que expulsar o Marcos também, né? No pênalti tinha que expulsar. O último homem e o Guerrão ia em direção ao gol. Se ele passa pelo Marcos, estava passando pelo Marcos, e entrava com o gole tudo. Então estava em direção ao gol. Então nós fomos prejudicados redondamente pela arbitragem, sem dúvida nenhuma.